Bom dia, gente. Eu vou mostrar para vocês aqui. Muita gente reclama que realmente o porcelanato realmente ele suja, ele mancha mesmo, suja à toa. Mas também, gente, tem uma vantagem, também é muito prático de se limpar, muita coisa. Não sei se vocês podem observar que o meu tá todo manchadinho aqui, olha. Que ele tá, deixa ele ficar bem sujo. Qualquer gota de água que cai no chão, ele mancha, você passa em cima. Então, deixa ele ficar bem sujo a minha sala. Para vocês verem como que eu limpo ele, como que ele fica brilhoso e muito fácil de limpar com mop. Então, gente, olha, ali na frente ó, tá bem manchadinho de sujo, aqui também tá sujo, aqui ó. Então, uma vez por semana eu dou uma pré-lavada no meu. Olha aqui, gente, como é que tá ali. Uma vez por semana eu dou uma pré-lavada nele. Vou explicar para vocês como que eu lavo meu porcelanato. Eu tenho um vídeo anterior que eu mostro para vocês que eu passo o mop, né, com poliflor ou com detergente neutro, para você que é muito prático você limpar o dia a dia também. E hoje, como assim, sexta-feira, eu gosto de passar ele uma pré-lavada e vou explicar para vocês que é muito prático, muito fácil e não precisa nem estar esfregando o pano toda hora, gente, é muito fácil. Então, eu vou mostrar para vocês passo a passo como que eu faço, tá bom, gente? Então, gente, você vai pegar o mop, já tá lavado o esfregão, né? Tudo direitinho. Você vem aqui, coloca o detergente neutro, tá? Esse amarelinho. Você vai botar um pouquinho, olha só, gente. Bem pouquinho, tá? Bem pouquinho de detergente neutro. Aí você vai pegar, vai passar o mop bem molhadinho, bem encharcado. No chão que eu passo na sala, depois eu venho com o rodo e vou puxando. Então, vou mostrando pra vocês aqui passo a passo como que eu faço. Ah, gente, aqui também, isso aqui é agrião que eu comprei, tá vendo? Peguei uma vasilha de plástico, uma reciclada nela aqui, olha aqui. Coloquei a água, vou esperar agora criar aquelas raizezinhas pra levar pro meu cunhado pra ele plantar na casa dele. Depois eu faço o vídeo pra vocês passo a passo também. Eu deixei aqui na minha área, tá bom? Vamos lá pra sala agora, gente. Então, gente, o que você vai fazer? Você vai pegar o mop, já tá aqui na sala, vai pegar um rodo, eu vou passar ele aqui bem encharcado. Isso, gente, você não precisa passar todos os dias, não. Todos os dias eu passo um panozinho com mop, ou com óleo, ou com detergente neutro, que ele não danifica o piso, tá? E vou passar aqui, isso aqui eu faço uma vez por semana, quando eu vejo que tá muito, muito sujo. Eu deixei ficar bem sujo aqui. Só para demonstrar para vocês como que é, que tem pessoas que falam que ai, é horrível. Gente, vai ficar lindo, e é muito prático. Nada de lavar pano toda hora que passa e repassa aqui, não, gente, é maravilhoso. É muito simples e muito prático. Qualquer um vai saber arrumar, vai limpar seu porcelanato. Tem pessoas que dizem aqui no canal que se arrependeram de ter colocado esse piso dentro de casa. Gente, esse piso, ele é muito prático, mas muito mesmo. E bonito, né, gente? Fica brilhoso na casa. Então, vamos lá mostrar pra você aqui passo a passo, tá? Vamos lá, gente, olha. Bem encharcado. Olha aqui, você vai vir aqui agora, ó. E você vai chegando bem encharcado mesmo, tá vendo, gente? Aqui, ó. Bem encharcado. Eu vou passar aqui e mostrar pra vocês aqui, ó. Que eu tô com uma mão só. Daqui a pouco eu volto pra vocês aqui pra mostrar. Então, gente, olha aqui. Encharquei o chão, olha. Está esfregando, né? Ele bem. Como já se lavando ele, bem encharcado, tá vendo? Olha. Agora você vai vir com o rodo e você vai puxar essa água. E com essa água que você. Quando você puxar com o rodo, o que vai acontecer? Aí você vai acumular, você vê como é que essa água vem suja, gente. Olha só. Então, gente, olha, eu vim aqui, puxei, olha, com o rodo, tá vendo? Aqui, ó. Puxei. Aí vai ficar essas aguinhas aqui assim, né? Essas, ó. Ó, já puxei tudo aqui. Concentrei água aqui. Olha que água. Tá concentrada aqui, ó. Você vai puxando até chegar no corredor. Aí eu passo a sala toda para depois, com o próprio mop, você vai tirar essa água suja que tá aqui, que você passou na sala. Você vai tirar essa água suja. Se é que tirar a água que sobrou suja no mop, você vai trocando de água. Então vou mostrar aqui para vocês. Então, gente, você passou. Agora você vai vir aqui com o próprio mop e vai recolher essa água aqui. Você passou na sala toda.
Você vai recolher essa água aqui. Ó. Seca o esfregão aqui. Você vem aqui e tira essa água que sobrou aqui que você puxou. Essa água suja aqui, tá vendo? Você vem, pega ela, seca todinha, que eu já sequei mais um pouquinho aqui. Ó. Aí toda aquela água que você botou aqui na sala, agora o que você vai fazer? Você agora vai tirar essa água suja que você passou na sala, tá vendo? Essa água suja aqui. Você vai lavar o esfregão de novo com água limpa, vai jogar essa água fora e vem com a água limpinha e você vai passando na sala, secando a sala. Então vamos lá mais um processo aqui pra vocês. Então, gente, já vim aqui na varanda, já lavei o mop, tá vendo? O esfregão. Coloquei uma água limpa, agora vamos lá na sala, secar a sala com aquele restinho de água que ficou, que o rodo não puxou todo, tá? Então, gente, vamos lá. Agora já tá com o esfregão limpo, com a água limpa. Agora você vai passando assim, tá vendo? Tá limpinho o esfregão. Olha, gente... É muito prático esse peso de limpar. Não tem, acho que não existe peso melhor do que isso para limpar, gente. É muito prático. Olha aqui. Você já tá vendo? Ó. Aí o que que vai acontecer, gente? Ó, já passei aqui, deu uma secadinha, né? Agora eu vou lá, lavo ele de novo, passo de novo no mop, olha aqui. Agora você vem aqui de novo. Vamos lá. Ó, vem aqui de novo. Lava ele aqui de novo, na banha limpa. Então, essa última vez aqui, você seca... Gente, o segredo é você secar bem o mop, tá, gente? Ó. Bem sequinho. Gente, você não usa mais pano de chão. Sabe o que é isso? Não usar mais pano de chão, gente? Aqui. Você vem aqui de novo, olha. Ali, ó. Aqui. Olha, gente, que praticidade de limpar o porcelanato, que as pessoas têm muita dificuldade, gente, e é simples demais. E o mop também, gente, vou te contar aí. Mop, como eu falo, é vida. E a casa tá sempre limpa, muito prático. O que acontece? Tá um pouquinho sujo de poeirinha, você vem aqui, passa aí o mop, sem lavar, precisa lavar o chão como eu tô lavando, tá, gente? Aqui eu tô lavando, passo uma vez por semana. E o dia a dia você só bota um pouquinho de detergente e vem com ele passar aqui. Gente, mas o chão fica brilha da casa, fica perfeita. E muita gente não sabe usar o mop, entendeu, gente? Vou mostrar pra vocês que como que é simples usar o mop, tá, gente? Uma dica pra vocês, porque isso aqui é uma mão na roda, gente. Pra gente ficar lavando o pano toda hora. E a casa, a gente, fica muito limpa. E pra banheiro também. Não seco mais o banheiro com pano de chão. Tem até um vídeo aqui de como secar o banheiro com mop. Olha, gente, quem inventou isso aqui, sei não, hein? Merece um troféu. Agora eu vou acabar de passar aqui na casa toda. Mostrei essa demonstração só aqui na sala. Qualquer dia eu fazer também como que eu lavo a minha varanda. E minha cozinha também, gente, que eu lavo. Como que eu lavo a minha cozinha. Muito prática. Tá bom? Deixa eu acabar de passar aqui. Depois eu mostro pra você finalizando aqui o vídeo, tá bom? Então, gente, olha como que fica brilhando e limpinho, gente, e muito prático, né? Olha aqui. Então, gente, esse é mais um vídeo canal pra vocês, pra vocês aprenderem como que limpa. Muita gente não sabe limpar porcelanato, que fica embaçado. Então, gente, é simples. Como eu falei pra vocês, eu boto detergente neutro ou pode botar também aquele óleo que eu coloco de peroba, né? Que de peroba branquinho. Aí, eu vou mostrar pra vocês como é que o chão fica lindo, olha, gente. E também, gente, eu também tenho um vídeo aqui dessa mesa. Eu fiz um vídeo como que eu limpo essa mesa e essas cadeiras também de demolição. Que antigamente eu passava cera. Gente, é um saco passar cera. Agora eu aprendi a passar esse óleo que eu passo, aquele de peroba branco. Vocês vão ver no vídeo que eu tenho, que eu fiz como que eu limpo a mesa, as cadeiras passo a passo. Como que eu limpo minhas portas também de madeira. Muito prático, não precisa estar se matando para estar limpando, entendeu, gente? É muito fácil, pega um panozinho úmido com aquele poliflor e passa aqui na mesa, vai ficar bonita, gente. E a madeira, ela fica assim, olha, é fina, sabe como? Olha, muito bom, muito prático. Eu passo em tudo aqui, ó, nas minhas cadeiras, nos pés. Aí isso aqui eu passo de uma vez por semana, de 15 em 15 dias, vou só passando um pente no pó, que não precisa passar também a hora toda semana, não passo não, tá?
Eu passo, às vezes, de 15 em 15 dias. Depende, é muito relativo. Não tem um dia certo, não. Mas só para mostrar para vocês também que esse vídeo que eu fiz de como que eu limpo a mesa, fica muito bonito. Também minhas portas também de madeira. Aqui também, o rec também, gente, eu passo também, ó. Passo tudo aqui. Esse mesmo óleo eu passo em tudo aqui, na mesa de demolição, nas cadeiras. Então, gente, esse é mais um videozinho aqui pro canal que eu mostrei para vocês. Ah, também tem esse aqui também dessa jarra de cristal também, olha. Com pérolas também. Eu também tenho um vídeo como eu fiz esse arranjo aqui também. Que também é linda, né, gente? Essa é minha jarra de cristal. Olha que linda. Eu tenho essa aqui, tem uma menor também de cristal. Uma mais altinha que tem os arranjos. Aqui eu, às vezes, coloco às vezes plantas naturais, coloco artificial. Agora tá artificial aqui, essas rodas artificiais. Com essas pérolas, gente, não é muito barata mesmo, não. Essa eu comprei em São Paulo, mas aqui no Rio não é muito barata, não. Mas que fica bonita, fica, né, gente? Olha que linda. Cheia de pérolas. Com essas coisas aqui que eu deixei aqui na minha mesa e na minha sala. Também tem um vídeo também que vocês podem procurar aqui no canal. Que vocês podem... Eu vou ver se eu deixo o link aqui pra vocês também. Como fiz esse arranjo aqui. Como limpar a mesa. Como limpar as portas de madeira. Tá bom, gente? Essa é mais uma dica do canal pra vocês. Ah, esqueci aqui também, né? Do lindo também. Meu lindo bambu da sorte também. Que vocês podem ver os vídeos que eu tenho dele. Vários vídeos desse bambu da sorte. E ele, inclusive, gente, vou até fazer um vídeo com ele de novo. Olha a altura dele. Os vídeos anteriores, eles estavam tudo aqui, gente, olha. Abaixo desse interruptor. Olha a altura desse aqui. Esse aqui, inclusive, olha, eu cortei aqui, olha, a pontinha dele. Aí nasceu uma mudinha na lateral, olha aqui. Nasceu. E olha aqui como ele tá grande, gente, que linda. Muito lindo, né, gente? Eu amo planta. Ah, e também a peperâmia também na água. Tem vários vídeos também dessa peperâmia na água também, gente, pra vocês aqui verem. Ó, dentro da água. Vou mostrar aqui pra vocês. Que é muito fácil ser cultivado. Também coloquei na minha sala, que eu amo planta, né, gente? Plantinhas naturais também. Então, gente, esse aqui mais um vídeo do canal pra vocês. Se vocês gostaram, vão lá dar um like. São as dicas que eu dou pra vocês de como... Eu decoro minha sala com minhas plantinhas, como que eu cuido. Ah, aqui também, esqueci, gente, esse aqui também, olha, da sala aqui nessa mesinha. Tem essa aqui também, ó, esse bambuzinho da sorte. Eu coloquei aqui pra poder dar apoio nessa planta aqui, que eu não sei o nome dessa planta, gente. Tá bem aqui, ó. Agora eu já vou ter que cortar ela, que ela é pendente, tá vendo? Eu vou cortar e vou colocar num vasinho pra ficar pendente. Essa aqui também é jarra de cristal também, tá, gente? Só que isso aqui tá com água natural, com... folhagem natural, né? E coloco aqui com a água. Muito linda, né, gente? Gente, planta é vida. Ela muda totalmente a sala. Eu tenho um vídeo que eu fiz aqui da minha sala antes e depois. Ela antes sem planta e depois com plantas. A diferença é que fica a minha sala. Tá bom, gente? Beijinhos. Olha o brilho que tá no chão. Olha que lindo. Então, pra você ver como que é fácil limpar o porcelanato. Tá bom, gente? Beijinhos pra vocês.